new dance called the Transformers, man? What? The cat is back. The Transformers, man, is bad, man. Can you do it, dog? Yeah. So, I am Megatron, leader of the Decepticons. I want to teach you a new dance called the Transformer. É, rapaziada, isso é bonito demais. Rapaziada, sem muitas delongas, esse vídeo agora vai dar o que falar, vai dar merda, né? O negócio é o seguinte, rapaziada, uns dias atrás aí, teve um camarada aí, ele conhecido como Pai do Mato, Pai da Mentira, Rei da Mentira, outro chama ele tem um monte de apelido, Lubriga Amarela, não sei, entendeu? Não sei, não conheço ele direito, nem quero conhecer, porque o bicho é fanfarrão, mentiroso e outras coisas mais que eu vou mostrar e provar aqui pra vocês. Ele andou fazendo os vídeos aí falando, defamando o NX9, né? Um aparelho que ele não conhece, nunca pôs a mão, nunca fez nenhum carinho no aparelho, né? E justificando que o aparelho automotivo dele, deu uma surra, que o Nito não tocava nada, que o Shake não tocava nada, né? Eu fui e fiz um vídeo resposta pra ele, né? Que ele não sabe nem apresentar o aparelho dele, né? Ele fala que é técnico aí, mas não é técnico, né? A gente sabe que tem vários vídeos aí de inimigos dele aí do YouTube, né? Um eu vou até mostrar aqui, quer ver? Um é esse aqui, ó. Deixa eu abrir aqui. Não vou ter tempo pra postar o computador, não. Depois eu passo pro computador pra vocês verem melhor, tá? Técnicos em eletrônica mandam recado para esse fanfarrão aí, tá? Então é o seguinte, tem mais. Aí, rapaz, quando foi hoje, ele coliou com outro mentiroso lá, né? Que tem um NX9 todo bichado, né? Não funciona os agudos, os Twitter, tudo parado. E começou a afrontar, me afrontar, né? Então é o seguinte, eu quero deixar bem claro aqui, quero mostrar pra vocês quem ele é, né? Vamos começar aqui. É o seguinte, ó, olha um áudio aqui, um vídeo, trechinho do vídeo de um camarada que ele teve treta com todo mundo no YouTube. Ele teve treta com o Reginaldo, ele é tão mulherzinha que ele mandou um áudio, eu tenho um áudio aqui, tá? E se ele me atacar de novo, eu vou jogar bosta no ventilador. Eu tenho um áudio aqui, tá? Então é o seguinte, ele ligou, mandou um áudio pro Reginaldo, forte abraço, meu amigo. Falando assim, Reginaldo, eu só volto a conversar com você, que ele conversa com o Reginaldo. Eu só volto a conversar com você se você fizer um vídeo aí falando que o Davi tá errado, que não sei o que que tem, que o Davi tem que retirar o vídeo, que não sei o que, que bababá. Você tá me entendendo? Ele é uma mulherzinha, adora espalhar contenda. Ele brigou com o Reginaldo, ele brigou com o Davi, ele brigou com esse cara aqui da Armada System, entendeu? Ele xingou, apelou e o cara aqui também fala. Ele fez a mesma coisa com o cara da Armada System aqui. Xingou o cara de bicha, entendeu? Então ele não tem argumento, paga de eletrônico, técnico, que ele não é, tá? Xingou o Davi, aí ele foi xingar o Anderson. Ah, meu filho. O Anderson pegou, falou que ia buscar ele de berro na cintura. Aí ele virou uma franga, né? Já tem voz de galinha. Aí ele virou uma franga, né? Então, pra mim, eu gosto de provar as coisas. E se aliou com outro que é mentiroso, que tem o NX9, pagou 2 mil no NX9 lá, todo ferrado, entendeu? O som fica uma hora ligado, 40 minutos, desliga, Twitter tudo queimado, né? E ainda coliou com outro que não aceitou que o CL, né, perdeu do 9530, perdeu em grave, o 9530 tem um grave muito mais pesado, né, bem mais pesado, se realça mais, perdeu por pouca coisa, mas perdeu. Então, cara, esse camarada, uma vez, cara, ele tirou todo mundo do grupo, ele ficou louco, entendeu? E agora tá contra mim, pelo que eu vi lá hoje. Mas nós sabemos, né, que quem se mistura com porco, farela come, né? E a laia de mentiroso é a laia de mentiroso, né? A luz, ela não prevalece,
né? A treva não prevalece perto da luz, né? Porque quando você tá na verdade, você tem prova, galera, né? Você desafia o cara, você chama para apostar, mas eles não vêm. Então eu vou falar aqui o que, que ele falou com esse cara. Olha que tri. Olha como que ele é olho grande. O Davi uma vez comprou um Philips, né, 9200, né? Olha o que, que ele falou, olha o que, que ele falou com o Davi, tá? Porque o Davi comprou o Philips, né, que ele não tem, nunca teve aparelho novo, né? Olha o que, que ele falou com o Davi, galera. Olha só, presta atenção, ó. E aí, galera, beleza? Bem, pessoal, hoje tô fazendo um vídeo que é um pouco diferente. Bem, pessoal, todos sabem que o Davi pegou um 9200 agora, pessoal. Entretanto, pessoal, o Alvacinho resolveu lançar um desafio pra ele, pessoal. Se ele deixa o 9200 ele tocando 20 minutos com aquelas músicas automotivas pra ver se não queima o som dele, entendeu? Porque ele fala muito bem do Philips e tudo mais, entendeu? Então vamos ver se o Philips dele é bom mesmo. É ou não é, Alvacinho? Você tá ou não tá desafiando ele? Tô ouvindo. Ah, voz você dele tá galinha. Tô desafiando ele. Aqui, Davi, que é uma vacina. É o seguinte, meu amigo, nós temos um canal no ar, eu, sei, o Alexandre. Nós temos que falar o lado A e o lado B. O lado bom dos aparelhos e o lado ruim também. Eu tava doido pra pegar um som desse aí. Eu andei pesquisando e eu vi que esse som também tem mais negativo do que positivo, tá? Ele tem qualidade, mas não tem resistência e nem durabilidade. Então esse aí é um grande negativo, entendeu? E eu tenho várias marcas, o Alexandre também tem, nós não é fanboy. Eu percebi que você é muito fanboy da Philips, então por isso eu tô te lançando esse desafio. Pra você deixar o seu Philips tocando pelo menos 20 minutos, no volume máximo, com ganho tudo no máximo, que nem eu fiz no meu GTR. Pra ver se ele vai aguentar tocar pelo menos uns 20 minutos. Aí você tem duas opções. Ou você corre ou você queima seu filho. Isso é uma gazela, rapaz. Sabe como é que tinha que ter que chamar um cara desse? Gazela, o rei das gazelas do YouTube. Entendeu? Você é um verme, rapaz. Fazer um negócio desse de olho grande. Só porque o Davi adquiriu o FWT 9200. Você tá entendendo? Então comigo aqui, o seu mariquinha. Porque você tá longe. Entendeu, seu marica? Senão você ia ver, você é sujo, rapaz, mais sujo do que pau de galinheiro, rapaz, entendeu? E esse cara aqui, esse próprio camarada aqui, que depois que ele se desculpou, que esse cara da Armada assista aqui, né? Ele xingou o cara de bicha, xingou o cara de tudo quanto é nome, galera. Isso é bom pra quem é inscrito no canal dele lá, é bom ver com quem que vocês estão lidando, entendeu? Toma cuidado com quem que vocês estão lidando. Aí... pra piorar a situação, né, ele foi debateu, né, com o eletrônico, falou que o eletrônico tava errado, que ele tava fazendo a cagada, que ele é o rei da gambiarra, né, de ligar quatro caixas de 15 no GTR dele, né, olha o vídeo dele aqui, ó. Eu acredito que o canal dele tenha tomado um strike com direitos autorais, entendeu? Certamente. Mas aí provavelmente ele deve ter repostado esse vídeo novamente. Mas o vídeo dele lá, pessoal, o que ele fez lá, como a gente já esperava, tudo que ele fez foi xingar as pessoas, entendeu? Me xingar de gay, me chamar de garoto de programa, de prostituta, xingar o Anderson, ofender o desfazer do equipamento do rapaz, o Anderson, falou que o som dele é radiola velha. Minimizou o som do rapaz ao máximo, falou que as caixas dele eram caixas de cupim, de barata, entendeu? Enfim, mas aí é provar mesmo, meus amigos, a tese dele mesmo. Ele não provou, ele não fez o teste que a gente propôs pra ele fazer, né? Ele correu, né? Isso aí é claro, correu. Ele pagou pau pra gente, pagou pau pra mim, pro Anderson. Ele pagou pau, não adianta querer dizer que não, que pagou, porque... Ele tem tudo pra fazer o teste lá, porque ele não fez. Então, galera, é só vergonha que esse cara passa. Ainda bem que eu não sou amigo desse cara, né? Ainda bem, ainda se lidou, se misturou, colou com outro mentiroso ainda, que eu comentei lá ainda na hora que provou. Porque ele não sabe disso aqui. Olha lá, ó. Ó, você se esqueceu também de mostrar o volume do celular. O cara fez um vídeo vagabundo lá, não mostrou o volume do celular. O que, que ele fez? Quando ele pôs pra tocar no Nito, ele abaixou o volume. Quando ele pôs no shake, ele aumentou, né? Então eu pedi pra ele fazer aqui, ó.
Você esqueceu também de mostrar o volume do celular do Bluetooth, né? Com certeza, quando colocou no NX9, você abaixou o volume. Quando passou para o Shake 99, você aumentou o volume. KKKKK, cansei de te avisar. Faz um vídeo transparente para não dar margem para ninguém desconfiar. Já que fez um vídeo, faz o vídeo direito, porra. Já te expliquei várias vezes que tem que ser feito com dois celulares. O pior é que tem gente que acredita nessa farsa. Então, são duas farsas, né? Duas farsas. Então, o que que acontece? É só o cara fazer um vídeo direitinho, mas cadê que faz? Não faz. Você sabe por que que eles estão bolados comigo? Porque eu desmascarei eles, né? Esse camarada aí, dono dos aparelhos aí, ele compra aparelho com o irmão dele para revender. Ele não tem aparelho nenhum dele lá, nenhum é dele. Ele compra com os irmãos dele, todo mundo lá do grupo do WhatsApp sabe, mas coleou, arrumou o cara errado para colear, que o cara é fraco, é mentiroso, é treteiro. Então é ele que desfaz os aparelhos dos outros, entendeu, gente? Então é só para vocês saberem um pouquinho de verdade. Tem mais coisa aqui, tem muito mais coisa aqui. Se ele continuar me atacando, você vai ver o que que vai acontecer com ele. Que feio que ele vai, que vergonha que ele vai passar. Eu tô preparei já um aqui pra ele aqui. Aí, ó, o camarada comentando lá. Olha lá, ó. O Jaime System, né? Olha lá, ó. Perguntou pro outro, ele ficou quietinho. Olha lá, ele não respondeu não. O dono dos aparelhos não respondeu lá. Esqueceu de comentar a você que esse NX9 aí tá bichado. Algumas vias o próprio dono passou. Passou, né? Isso deve ter esquecido de coisa aqui. O próprio dono passou para todo mundo. Só estou comentando porque você falou que é um canal de verdades. Então nós sabemos que é a pura mentira o seu canal. É uma vergonha o seu canal. Tá, meu amigo? Então é o seguinte, não mexe com quem você não aguenta, não. Entendeu? Você não aguentou, o homem devolve o dinheiro. Entendeu? Aqui tem café no bule, aqui a madeira que é de dar em burro, velho. Entendeu? Então, cara, não fica se passando de santinho aí, não, que você é um fanfarrão, meu amigo. Forte abraço, valeu. Vamos mais um pouquinho aqui, ó, de FS 9000. Aí, ó, pega um desse aí, ô charlatão. Aí, ó, você não tem, ó. Seu apelido é Gargamel do YouTube, o rei do System.